legal. Já vou ter que expulsar o cara. Duzentos e pouco. Tá bom. Pode ganhar, viu? Não, ganhei. Não, não, eu sei, mas vamos. Pode ganhar, né? Então, daí eu pensei em criar outro personagem hoje. Criou um masculino lá, mas não gostei. Vou excluir. Forte esse cavalo aí, ó. Não tinha aparecido o arco por aí. O que aconteceu, senhor? Ah, é assim? Mandou mensagem por mim. Mais um. A hora que eu vi já era na hora do almoço. Aí ele falou que não precisava de ajuda. Segundo.